testemunhas, as duas vítimas estavam sentadas aqui na porta do prédio quando foram abordadas pelos dois homens. Depois de um rápido diálogo, o que se ouviu foram tiros. As duas vítimas entraram correndo, enquanto os dois homens teriam saído correndo pela rua atirando. Lá na esquina, um terceiro homem aguardava com uma motocicleta. A gente foi na residência dele e não se encontrava lá. A gente adquiriu informação que eles poderiam estar aqui no Monsenhor Chaves. Foi o Mateus. A gente veio aqui para fazer a busca. Foi eu, não. Fazer uma ronda no local. O Mateus do Olival. E ele avistou a viatura e correu. Eu corri porque eu precisava. Ele correu lá na hora. E a gente saiu correndo atrás dele. Uhum. Foi em troca de tiro aí com a gente. Eu não toquei. Mas a gente obteve isto.